Pessoal Saúde e a Centro Saúde Internamento Glenu usa lâmpada atende paciente tamba eletricidade matelakang. Eletricidade e Centro Saúde Internamento Glenu, município Armera, nebe matelakang obrigado pessoal saúde sira uja lâmpada pode atende paciente nune dificulta serviço pessoal saúde nian lili o atendimento a paciente sira e a sala emergência no maternidade. Tirsefi Centro Saúde Internamento Glenu, José de Carvalho, Centro Saúde refere e a gerador ida nebe apoio Rusi Telkomsel pode facilita banhira eletricidade mate, mas be gerador ne avardia do durante tinang idaona. Na patin de hein kan wehira ahe mate ne ami musu na patin problema. Quando ahe lakan ami kontente hel. Kwa ahe kon certeza quando ahe mate ona ne impacto sempre. Impacto liu mag liu liu ihe atende atendimento ba emergencia. Liu liu hansan iha atendimento ba emergencia. Acidente sira ina sira nebe makamaya tuturahi ne ahe mate ne sempre acontece dificuldade liu ba ina atendimento ba in partir sira nebe makato atende ba ina sira tuturahi telos maka ba itene enfermeiro sira partir sira tem que usa meio sira nebe maka bele usa telefone itamos si ahe ajuda maluk timor ajuda lampra mayatu ita bele leno mai beso ita ahila kama kita pelin bele karega ahila lakan kita bele karega antam ahi generator ya generator yang sa malu ga timor telkomsel ajuda hela unda cidade generator de mai lakan hela ne automatik kando ahi mate ne lakan rasi mai beso agora ihela failanso anta mami sempre ho ligação no serviço de saúde do município, o INSA, a tu bele coordena ho técnico sir nebe, maka bele hadia generador sir, a tu nune emergência sir, bele loke nite ka ahi miha momente ruma. Material han se let cidade nia nasi a tu loke ahi nia ni presida nia forsa ka nia automatika nia tu mate rasi ka nia muri rasi, ira nema kita laya. Ema mai hadia tu anama ibe mak tu agora sida uki heira. Hatamba problema ne, Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo Hatete, Ministério Saúde cria ona coordenação ho Ministério, hodi hareba assunto eletricidade, infraestrutura no saneamento, non é problema eletricidade a Centro Saúde Sira, ne responsabilidade é de telenia. Ao carca tu dia na eletricidade, bemos, a boa sane, serviço, ne bem, kita bolo kata liga ho Ministério Saseiro. Itahari fasilidade, ami lori equipamentos médicos, ami lori ai moro mai, ami lori profissional de saúde mai, ami lori pessoal ba, mora sira mai. Então, ia ministério ira ne bema tem que tomar conta ba, liga ahi, lori be mai, ira ne tem que serviço hamutu. Mas bem, infelizmente, da rua, o Ministério da Saúde tem que halo ira ne. Ami halo te uma, lori mora mai, lori recursos humanos mai, lori tem, e ami tem que babuca também, lori mai né? E lorta eletricidade e cusmai média hanu inda ahi hobena restan responsabilidade a minian lá é nem serviço e tem ministério hira e bem que tá bolsa hatene e bem que né hala koia suedian serviço nela osa minian lá é a mi kokoa tu halo mebe a mos comunica ho ministério relevante sir para tu bele tau matan vai ya be saneamento por exemplo infraestrutura o ahi at bele ajuda ami para bele tomar também em hospital se posto saúde se antes né sefi centro saúde internamento Glenu hato ona problema eletricidade né ba serviço saúde município Armera mai be to agora se dá iha resposta Laura Xavier Jacinto Fuca GMN.